Time for a Savage Mode drop, motherfucker. Got your back, twin. You looking like a savage out there. Slaughter King doing what he do best. That's our lethal equipment. Moving here. Shut your ass up. Yo, I need some help over here. Moving here. Got eyes on this area. Marked our field upgrade. It's a fatality if you try to handle me. Moving here. Pessoal, eu sou o Cabra, e pra vocês mais um vídeo de Call of Duty Modern Warfare 2. E no vídeo de hoje, gameplay com um novo pacote que saiu no jogo, nada mais, nada menos que 2N1 Savage. Mais uma skin aí de outro cantor agora no COD, completando a tríplice de Snoop Dogg, Nick Minaj e agora 2N1 Savage. Ele veio aqui no jogo e tá bem da hora, e já assim, né, um aviso antes de mais nada, eu não conheço nada sobre o 2N1 Savage, eu ouvi uma música de relance, mas não sei nada, então convido vocês nos comentários a deixar as referências. Ele tá aí com suas falas, as suas variantes, inclusive quando você seleciona aqui, né? They fucking with the wrong one. E eu achei ele muito da hora, achei o design, inclusive, das skins muito foda. Veio uma variante aí da BASP e da Tempus Razorback, além da faca. Da faquinha é bem comum, mas as variantes da Tempus e da BASP ficaram muito da hora, cara. Esse efeito ensanguentado, assim, e a caveira quando você mata um inimigo ficou, mano, foda demais. Gravei um trechinho aí em terceira pessoa, que vocês curtem assistir, e um segundo trecho ali em primeira, que foi muito da hora, uma gameplay bem frenética no mapa novo, eu espero que vocês curtam. E deixem nos comentários, como sempre nesses vídeos de variante, o que vocês acharam, se é fiel aí ao 2N1 Savage, se fez jus a ele, e qual outro skin de artista famoso ou algum personagem da cultura vocês gostariam de ver. Inclusive vazou que vai ter uma skin do Rei Caveira lá do He-Man, vai ter Helsing, cara, muito da hora essas parcerias, e deixem nos comentários que eu quero muito saber. Sem mais demora, hora, só vai. Ok, pessoal, estamos de volta. Assim, eu tô contra gringo em museu, então com certeza essa gameplay não vai ser inteira, mas consegui achar aqui a partida caindo no time do 2N1 Savage e, velho, a skin ficou bem legal. Tipo, eu já falo aqui desde antemão, eu não conheço nada dele. Eu já ouvi uma música só de relance, mas assim, eu não ouvi ela inteira, só foi tipo, ah, lembro dela ter tocado. Então, eu não conheço nada sobre ele, mas convido vocês nos comentários que conhecem a dizer se ele tá ali certinho, tá fiel a quem ele é originalmente, todo o estilo dele e tal. Resolvi trazer mesmo não conhecendo, porque eu sei que tem uma galera que curte, e eu trouxe da Nick Minaj mesmo também não conhecendo um pouco mais que o 2N1 Savage, mas não tanto, né, mas eu resolvi trazer pra vocês verem. Então, é mesmo a... Opa! Tá, tem terceira pessoa dessa distância aqui, não vai dar muito certo. Mas resolvi trazer mesmo pra vocês verem aqui como é deixar as frases e tal. É uma skin, no geral, estilosa também. Ele tá metendo um louco, basicamente, né? Porque ele tá simplesmente correndo sem camiseta no meio de um campo de tiro, né? No meio de um campo de guerra. Isso aqui é, no mínimo, doido de se fazer, né? É engraçado que quando você vê o Snoop Dogg, ele tem um coletinho, né? Mais ou menos, na verdade, ele tem mais uma jaqueta. Mas ele tem uns equipamentos ali, a Nick Minaj também. Agora o 2N1 Savage não tem nada, ele tá só de uma calçona aqui, um bermudão, um tênis, a cueca ali aparecendo e sem camiseta, mano. E o bonezinho, né? Não pode faltar. Então, assim, achei engraçado o design da skin e ficou bem da hora, mano. Me lembrou, sabe quem, rapaziada? Me lembrou o Travis Scott do Fortnite. A skin do Travis Scott do Fortnite é bem parecida com esse estilo aqui, no caso. Mas é, mais uma skin, mais um artista, né? Mais um cantor. Switching mags. E como eu venho falando, cara, eu acho isso aqui muito legal, eu acho uma adição que é muito bem-vinda no jogo, esses artistas, né, esses cantores. E só explicando uma confusão, né, que acabou rolando no meu último vídeo da Nicki Minaj, que eu falei assim, ah, né, são os primeiros artistas mesmo que estão aqui, aí falaram que tinha skin do Rambo, McLean e tal, mas o que eu quis dizer, rapaziada, é artista sendo eles mesmos. Obviamente, né, que no caso o artista tem ali um personagem, querendo ou não, ele não é realmente a pessoa, o Snoop Dogg tem todo aquele personagem, mas o que eu quis dizer é sendo ele mesmo, não um ator interpretando um homem
uma outra pessoa totalmente diferente, sabe? É, porque, por exemplo, no caso do Rambo, era o Rock Balboa. É o Rock Balboa, ó. É o Sylvester Stallone que faz o Rock Balboa, que faz ali o Rambo. Na interpretação dele, então não era literalmente o Sylvester Stallone, tá ligado? Mesma coisa do McClane, então é mais nisso que eu quis dizer. Agora o Snoop Dogg, a Nicki Minaj, o 21 Savage, são eles sendo eles mesmos. Não atuando um personagem de filme ou de série que tem vários e várias personalidades. Então tinham sido os primeiros eles, né? Como eu disse, ó, novamente, obviamente que o Snoop Dogg e todos esses cantores não são assim, né? O tempo todo com essa personalidade, mas é um pouco mais próximo ao quem eles são de verdade, tá ligado? Porque, por exemplo, você pode gostar do Sylvester Stallone, mas pode preferir a aparição dele no Rock Balboa do que no Rambo, entendeu? É mais ou menos isso que eu quis dizer. Mas, enfim, cara, é muito da hora. Eu acho que esse é o futuro mesmo da indústria na parte de microtransações. A gente viu que o Fortnite trouxe muito isso e deu muito certo. Querendo ou não, velho, é uma coisa que atrai a galera. Eu sei que tem gente que fica meio... Pô, né, meu COD tá virando uma viagem. Assim, não tá virando porque sempre foi... Umas skins viajadas, né? A rapaziada que fala que hoje em dia que tem skin viajada tá meio na Disney, tá meio perdido, tá meio desconexo da franquia. Mas assim, é uma coisa que agrega, velho. Quem não curte jogar com alguém que gosta de alguma outra cultura e alguma outra coisa, de algum outro estilo, na verdade, né? Pode ser sendo ali anime, sendo série, sendo filme, sendo música, sendo cinema. Então assim... Meu Deus, foi sofrido, mas pegamos. Achei que ele fosse falar alguma coisa. Então, assim, cara, é o futuro, vai ficar. E eu acho muito da hora. Só que, pelo amor de Deus, Activision, a gente precisa de uma skin do John Wick, cara. Eu fiz aquele vídeo e eu faço a mesma pergunta aqui pra vocês. Quais skins, né, de... Jogos System Up. Parece toda vez que ele tá rimando, né? Eu achei da hora o jeito que ele fala. Eu quero que vocês deixem nos comentários qual o próximo artista, ou seriado, ou filme, qualquer coisa que seja, mas algum personagem famoso ou artista famoso que vocês gostariam de ver no jogo, né? Eu continuo com a minha opinião, que eu queria muito ver uma skin do John Wick, mesmo não tendo assistido, e queria muito ver Breaking Bad, acho que seria muito da hora. Por que não Game of Thrones? Pô, né, por que não? Mesmo que não tenha nada a ver com é uma época medieval, pô, dá pra fazer uma espada de mão dupla, ia ser insana, velho. Slaughter King, doing what he do best. Muito foda, velho. Eu só queria mostrar mesmo em terceira pessoa como era a skin. É sempre muito engraçado acabar fazendo esses movimentos aqui com alguém que da vida real, né, velho? Se um dia tiver skin minha, velho, eu não quero ninguém dando teabag em mim, não, hein, mano. Sai fora, não vem sentar na minha cara, não, rapaziada. Porra, respeito. Mais um pra vala. E outra coisa, geralmente essas skins, as falas têm referências, então... Se você pegar alguma, deixa aí nos comentários. Não! Tem um vant nosso na área. Estamos atacando ele. Continua. That was too damn close. Míssil avaliado se aproximando com um vant pronto para mobilização. Essa finaleira aqui foi estilosa. Agora sim, vambora pra primeira pessoa e dale. Olá, aqui pessoal, estamos de volta em DRC Zona 1, esse mapa que eu curti bastante, né, um mapa novo que funcionou. E vamos jogar aqui de BASP com a variante do 21 Savage, mano, ficou bem da hora essa variante aqui. Eu já falo um pouquinho mais, vamos fazer só esse push. Aliás, eu coloquei uns streaks menores, mas nem por conta do valor deles, mano. Porque, cara, streak aéreo nesse mapa, rapaziada, meu conselho, não usa. É muito ruim, velho, tipo, não pega kill nenhum, o tanto de Vitol que eu soltei nesse mapa aqui. Pegou, sei lá, duas kills e olha lá, se pegar duas kills é bônus, tá? Porque, mano, os streaks aéreos não fazem nada. O mapa, ele é muito coberto. Apesar de não parecer, ele é inteiramente fechado por cima, né, mano? Então, acaba sendo muito ruim. Eu botei streaks terrestres que, por ser menores, fazem até eu jogar um pouco melhor, porque eu não fico com aquela tensão de... Ah, tinha um cara na esquerda. Não fico com aquela tensão de querer pegar o streak e tals, né? Mas vambora. Tô aqui com a variante da BASP. E, mano, a variante dele ficou muito legal. Eu não sei se é referência a alguma coisa, então, quem manja aí do 21 Savage, me diga nos comentários se... Essa caveira, esse efeito ensanguentado e toda essa parte do ser vermelho e preto é alguma coisa temática dele, de algum álbum, não sei. Porque eu não conheço nada, então eu não sei dizer. Mas eu achei que ficou muito legal, velho. Eu acho que as cores vermelho e preta combinam muito bem. Meu Deus, mano, como é que não um tiro pegou? Só um tiro pegou nele, no caso. Eu achei que combinou demais e eu acho essa combinação de cores da hora. Não, eu não sou flamenguista, muito pelo contrário. Sou São Paulino e vai ter treta. Mas ficou legal a variante. Uma coisa que me lembrou ela foi uma variante do Infinity Warfare, que eu acho que muitos não vão nem saber que variante é essa, velho. É uma variante do IW, que ela começava branca. Cadê o cara? Meu Deus, em cima, embaixo. O cara bem ali em cima, velho. A gente tá na liderança. Quê?
Calma que eu tô confuso, onde é que tá vindo gente? Tem mais um pra vala pra cá, a gente vai ter que fazer o caminho pra aqui. Esse mapa funciona muito bem, velho, é só o spawn dele que às vezes é meio quebrado. Mas aí é culpa do próprio MW2, né? Nossa, os caras estão tudo por ali. Nossa, agora que eu queria ter uma broca, velho. Meu Deus, quanta gente. Eles vão ouvir meu passo, né? Alguém vai virar e me matar, certeza. Como é que você sabe que eu tô aqui, irmão? 9 balas no pente. Errei tudo aqui direito, mas... Cara, eu sei que eu tô com uma skin legal, velho, mas não precisa virar todo mundo em mim, ó, rapaziada do outro time. Vai caçar o meu time que tá no ponto lá capturando. Mas enfim, tinha uma variante no Infinity Warfare que ela era branca e conforme você ia pegando kill, ela ia ficando ensanguentada, velho. É muito da hora. Lógico que não é o caso dessa, mas poderia ser, né? Aqui nesse caso, o sangue ele vai só pulsando mesmo na arma de tempo em tempo. Eu já inspeciono mostrando melhor pra vocês. Mas eu achei isso que ficou bem legal, velho. Esse efeito ensanguentado ficou bem estileira. E a BASP é uma arma que me surpreendeu, cara, porque quando ela saiu, ela era uma arma bem medíocre, assim, era bem... não fazia nada muito bem. Hoje em dia ela foi tão bufada desde lá, eu já vi tantas vezes ela sendo bufada no patch notes, mas eu nunca tinha testado, cara. Eu peguei pra jogar com ela aí por conta do vídeo mesmo, que tinha a variante, e me impressionei, ela tá com bastante mobilidade, uma precisão até que respeitável pra uma SMG. O que não tá respeitável é minha mira. O cara só tomou ali, velho. Mas ela ficou bem legal, cara. Tá uma arma bem delicinha de jogar. E essa classe que montou aqui pra ela, com os attachments da variante, são attachments muito bem-vindos, tá? Tem uma mini explosiva ali. Eu não quero tomar isso aqui, não. Vamos jogar esse wave, dar uma esperada. Opa. Desculpa, mano. Eu não tava campeão, não, velho. É que eu vi que você tava vindo, tá ligado? Era o efeito mais inteligente. Ó, já tem um cara vindo pra cá. Eu olhei o minimapa, mano. Eu sou muito ruim, né, cara? Eu fico impressionado com o ruim eu sou. Ó, vamos botar essa mina explosiva e ela vai fazer a boa. Tchau, ratinho. Mais um cara ali pela frente. Ele passou... Nossa senhora, o cara passou vazando, velho. Voou. Zona de conflito tá por ali. A gente vai tentar adiantar aqui, ó. Pegar aqui pelo duto. Sente esse flanco, rapaziada. Não é bem um flanco, né? Mas a surpresa. Destruiu um equipamento. Eu achei que ia matar alguém, na verdade, né? Boa, saímos da... No meio da fumaça, a gente saiu. Vamos tomar esse wavezão. Bora, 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 velho. Tentar fazer esse flanco. A gente tem que tentar... É, dessa distância aqui também já é pedir demais pra qualquer SMG desse jogo. O cara tá de shotgun, velho. Sai, ratinho! Meu Deus do céu, velho! Alguém me dá... Calma! Calma, calma, calma. A gente vai botar essa Sentry Gun aqui, ó. Vamos ver se ela vai fazer alguma coisa. A gente joga a mina explosiva naquela rota ali, dá aquela blocada. Já vamos tentar carregar aqui a nossa arma. Calmou, respirou. E vambora, velho. A gameplay tá fluindo. E é sempre aquilo, né? Eu não boto meu streak maior e agora eu estaria pegando justamente ele. Eu tô com o radar, pessoal, que como esse mapa ele é menor, talvez eu tenha um AV constante, né? O que não tá sendo muito o caso. Cara, eu sei que tem um monte de gente ali pela direita no ponto, né? Mas é meio que ruim. Esse wavezinho vai ajudar, rapaziada. Será que a gente consegue fazer um flanco? O problema é só o som dos passos. E os tiros também, né? Ah, ele me viu passando, né, velho? Ah, você todo... Na real, eu até prefiro morrer, velho, porque aí eu consigo pegar meus streaks novamente, né? Nesse jogo aqui, eles mantêm esse negócio. Mate, tem um cara aí na tua frente, meu irmão. Tá no minimapa, só finalizar. Okay. Nossa, deu uma lagadinha, mas deu pra finalizar ele. Beleza, vamos carregar nossa vida. A zona de conflito já mandou pra lá pro outro lado. Vamos tentar fazer o caminho. Ah, tá bem aqui no meio. Essa aqui é bem disputada, velho. Essa aqui é uma freneticidade absurda. O cara vai vir aqui no duto, não veio, veio, não veio. Eu vou vir, então. Minha Sentry Gun foi destruída e ela não fez nenhuma kill, velho. Coisa maravilhosa. É só porque eu tô usando. Se é dos outros, o bagulho faz um multi-kill. Salve, irmão. Vai ficar no cantinho aí mesmo? Opa. Deitadinho aí também, irmão? Aí não, né? Mais uma kill pra cá, tem mais uma ali. Mais uma aqui pra gente emendar a sequência. Já bora botar a mini explosiva. Mano, tem alguém usando essa C-Smoke, velho. Joga aqui o wave. Ih, caiu! Caiu! Jogou a fumaça. Tem mente, acabei de descobrir quem joga a fumaça. Ah, mano. Cara, eu tô um tiro, velho. Eu queria muito avançar, velho. O foda de não usar regeneração rápida é isso. Porque aí, até regenerar a vida demora um ano. Ai, o cara de 12. Ah, mano, acabei sendo levado, mas peguei minha Sentry Gun. Vamos ver se agora ela faz alguma kill, né, mano? Vou deixar ela aqui mesmo, não tô nem aí. E vambora, a gameplay tá fluindo, apesar de eu não tá conseguindo streakar tanto, né? Eu pego os meus streaks e morro, mas tá dando pra fazer a partida, tá dando pra matar bastante com a arma em si. Eu vi aquele cara. Mate, pelo amor de senhor, pai amado, velho. Cara, cadê todo mundo? Ih, fala da Sentry.
Opa, tinha alguém aqui no duto. Presente. Meu Deus, estou cego. Eu tomei o presente também. Meu Deus. Salve, ratinho. Calma, teammate, sou eu, mano. Tilto! Pô, irmão, você pina pra dar body. Irmão, você tá com 11 kills, cara. Eita. Salve, ratinho. O cara com 11 kills, pelo menos pega 20 pra dar body. Passa vergonha, irmão. Passa muita vergonha. Confirmando nova zona de conflito. Se preparem. Foi pro abraço, os caras soltaram um Vant, um Counter Wave do nada, do além, time. Alguém tem como destruir isso aí? Obrigado, rapô. Time é mais do que um time, é uma família, velho. Foi pro abraço, tem um cara aqui pelas costas. Irmão, pô, velho, tem que melhorar um pouquinho mais pra dar esse body shot, velho. Eu sou ruim, mas você consegue superar, né, mano? Meu Deus, a minha mina explosiva. Joga aquela broca pra dar um assustado, mas já vira pra cá. Os caras não vão vir no duto, sim. Esse cara de 12 quase que me leva novamente. Muita gente por aqui, a gente consegue pegar ele de ladinho, ó. Tal. Foi pro abraço. Minei tudo direito mais um pouco, mas não vou desistir. O cara jogou uma granada, matou o outro teammate. Boa, garoto. Vambora, é isso. Trabalha em equipe. Já vou fazer a avançada pra cá, porque eu não tô pra paciência não, velho. Aqui agora é freneticidade. A gente corre, corre, corre. Ninguém pra cá, ninguém pra lá. Tem alguém ali sim, velho. Alguém... Pegamos uma kill. Eu acho que vai vir gente aqui do meu lado, mano. Já tá na hora, já faz tempo que não vem. O dono do body shot que não consegue nem atirar de volta. Já foi mais uma kill, a gente tilta mais. É 21 Savage, meu parceiro. Que não é brincadeira, não. Vamos aqui, ó, dar aquela carregadinha de leves, de lei. Aquele radar pessoal. Talvez eu morra fazendo esse caminho aqui, mas a gente vai tentar. O cara passou reto. Cara, esse ratinho, velho, eu desejo tudo de melhor pra você, tá? Só pisa numa ratoeira. Um outro cara ali do ladinho, cara. A gente vai arriscar. Bom, cara, veio pra cima. É assim que eu gosto. Mais uma. Sobe, sobe, sobe. Duto, duto, duto. Falta 30 segundos, mano. A partida vai acabar por tempo. Na real, faltam 2 pontos. Mas não pega não, time. Deixa durar mais. Mais uma. Mais uma. Mais alguém? Mais alguém? Mais alguém? Mais alguém vai virar. Cadê? Aí tá muito longe. E é isso, rapaziada. 54 kills. E tá bem da hora a variante, tá bem da hora a skin em geral. Eu espero que vocês tenham curtido. Deixa nos comentários, velho, o que vocês acharam da skin, das falas, se tá bem fiel. Só mostrando também aqui pra vocês a Tempus Razorback. Ficou bem da hora toda a temática e eu quero que vocês deixem nos comentários o que vocês acharam aí da skin, da temática, das falas. E também deixar nos comentários qual outra skin você gostaria de ver aí no Call of Duty. Como eu falei, John Wick, Breaking Bad, Leonardo DiCaprio seria muito da hora também. E o Eminem, pelo amor de Deus, traga um Eminem. Se curtiu o vídeo, deixe seu like, se não conseguiu se inscrever, valeu, falou, é nóis.